E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área, bora ganhar US$ 1 milhão sem ter nada no GTA Online? Bora lá então, pessoal! Exatamente, mais cedo eu trouxe um vídeo falando da nova atualização barra DLC que chega esta semana referente ao Dia da Independência. Porém, se você ainda não recebeu US$ 1 milhão no mês de junho, entra agora que você vai ganhar. Mas esta semana, a partir do dia 1º, você vai ganhar de novo mais 1 milhão. Lembrando que você entra no GTA Online em até 72 horas, ela deposita na sua conta do Maze Bank. Eu acabei de receber mais 1 milhão nessa minha outra conta. Eu tinha entrado outro dia nessa conta, passou um tempinho, não tinha entrado mais, resolvi entrar hoje, domingo, dia 28. Ó, vejam aí, a mensagem é dessa promoção. Todo mundo que jogar GTA Online, tá falando aqui da PlayStation Plus, mas estou ganhando em todas as contas, você vai ganhar em todas as contas. Todo mundo que jogar GTA Online todos os meses até o lançamento do PS5 vai ganhar US$ 1 milhão. Lembrando, entrou hoje, em até 72 horas, a Rockstar vai depositar o dinheiro na sua conta. Se você não ganhou no mês de junho, entra agora. Até 72 horas ela vai te pagar. E mais, pode ser até o dia 30. Mas o melhor de tudo é que a partir do dia 1º de julho, esta semana, quem entrar vai ganhar mais US$ 1 milhão. Top, né, pessoal? Vejam aí, ó. Acabei de entrar e acabei de ganhar. Eu quero aproveitar e pedir para vocês aquela força no canal com seu like nesse vídeo. E compartilhe o vídeo com seus amigos nas redes sociais. É importante que todo mundo que não ganhou no mês de junho tenha essa oportunidade de ainda ganhar 1 milhão. Mas principalmente, vejam só, entre a partir do dia 1º para ganhar novamente. Reparem só aí, ó, é depois da atualização dessa semana, onde está dando triplo dinheiro, triplo RP no modo adversário na Cola Remix. Agora eu vou aproveitar ainda e passar alguns recados para vocês. Na descrição desse vídeo você vai encontrar os meus contatos. Vai encontrar ainda o link para quem quiser entrar no grupo do Telegram. Ao entrar no grupo do Telegram, vai no comentário fixo e veja todas as regras. Combinado? Quer fazer parte do Hunters Clan Club, que é o comando que eu estou utilizando atualmente? Seja membro do clube no YouTube. Clique no botão embaixo desse vídeo ou no link Seja Membro na descrição do vídeo, que você vai ver todos os benefícios e as condições. Live aqui no canal, todas as quintas, sextas e domingo. Quinta-feira a partir das 7 da manhã, sexta-feira a partir das 8 horas da noite e aos domingos a partir das 3 da tarde. As lives de quinta e domingo são lives para jogar com os inscritos do canal. As lives de sexta às vezes são para jogar com os inscritos, às vezes são lives especiais. Perfeito? Tá aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço para vocês. E até mais, pessoal. Like no vídeo, hein? E bora ganhar 1 milhão.